encontro com o produtor Lírio Riva, de 75 anos, foi na área de 100 hectares que ele possui em Carazinho, no Rio Grande do Sul. Com mais 100 hectares no município vizinho de Colorado, o produtor planta soja, trigo, aveia, cevada e um pouco de milho. E foi durante o fim da colheita de soja que pudemos ver o desempenho da colheitadeira S430, que seu Lírio adquiriu há pouco tempo, mas que é só elogios. Uma máquina que veio, eu acho que, a preencher essa lacuna, né, que teria entre o pequeno e o médio produtor, né? Porque na verdade eu acho que é uma máquina que nós estávamos precisando. Menos perda, mais produtividade com ela, né? Justamente por hora, né? Eu acho que anda bem melhor do que as outras. E seu Lírio só tem o que comemorar. A expectativa para essa safra é colher mais de 80 sacas de soja por hectare. Produtividade que o produtor reconhece que o clima, aliado a boas sementes, ajudam, mas que sem a S430 da John Deere seria impossível, graças à tecnologia embarcada, que traz simplicidade operacional, menor índice de perdas, melhor limpeza e qualidade do grão, com resultados efetivos no final da colheita. O Sr. Lírio é um cliente nosso já há alguns anos, na compra de plantadeira, de peças e serviços, e esse ano ele adquiriu uma colheitadeira S430 e está muito contente na lavoura, a diferença é muito grande de grão, qualidade de grão, a limpeza. Na sede da fazenda da família em Colorado, seu Lírio prepara uma boa costela à moda gaúcha, na companhia da mulher, Dona Lídia, que acompanha o marido na vida e nos negócios há mais de 50 anos. Amor que seu Lírio divide ainda com a John Deere. Gostou sempre dessa luta, né? E por isso que até hoje nós estamos lutando com a agricultura, porque achamos que a agricultura é um dos melhores negócios que a gente tem, né? Então por isso que hoje, graças a Deus, tanto eu como a minha família, todos na agricultura, estamos muito satisfeitos.